Ritualin, ele é uma instituição pioneira no Brasil que usa a medicina de estilo de vida para tratar os males da modernidade. É um espaço que veio para ajudar as pessoas em primeiro lugar. Elas vivenciam um programa para ter um start, um reinício da vida delas. Usa intervenções de vida saudável para prevenir e tratar doenças, especialmente alimentação saudável, atividade física, redução dos níveis de estresse, cessação de maus hábitos como tabagismo ou uso de bebidas alcoólicas. Usa a naturopatia, os tratamentos terapêuticos naturais, e contempla o uso da água, a hidroterapia, também as plantas medicinais, a geoterapia com cataplasmas de argila, de carvão. Nós combinamos essas terapias naturais para fazer do Rituale um espaço de cura, de renovação, um espaço onde as pessoas vêm para viver mais e viver melhor. Elas vão comer no horário certo, uma comida saudável, uma comida vital, e ter todo o apoio, suporte multiprofissional. Então o Rituale é esse espaço de acolhimento para realmente transformar vidas, para que as pessoas saiam daqui muito mais felizes e muito mais saudáveis.